Do you guys like books? Yeah, he gave me a library. I love to read. I love adventures. Yes. I love fairy tales too. I really do love books. And I started to see something changing in him. Ele foi bom e delicado, mas era mal e era tão mal educado. Foi tão gentil e tão cortês, por que será que não notei uma vez? Everyone can change. Everyone can get better. E reparou no meu olhar, que não tremi quando cheguei a lhe tocar. Não pode ser, que insensatez, jamais olhei pra alguém assim alguma vez. Encantado in English. Do you know? It's a prince charming, right?